suquinhos de cigarros eletrônicos. E pra completar aquela nossa ciência, que começou há dois vídeos atrás da ciência, que teve alguns outros vídeos no meio. Começamos com a glicerina, depois fomos pro propileno, e hoje estamos aqui com o Juice, ele mesmo. Vou pegar esse Juice aqui, ó. Ele é de maçã verde, com canela? Com canela, tipo uma torta de maçã verde. Uma tortinha de maçã verde, que ela não é nada parecida com o Passion Blend, maracujá, maçã verde. Tortinha, torta verde maçã. E essa Pencil Blend veio aqui na nossa caixa da Rocadilha, lembra? Do box. Olha só. Tá aqui embaixo na descrição. Só apertar no ver mais. Bom, então já vamos começar lá, sem muita lenga-lenga, sem lá. Eu vou colocar um pouco embaixo, porque eu acho que se eu colocar direto em cima vai queimar muito rápido. Então eu vou dar uma pingadinha aqui embaixo. Lembra quando a galera usava aquele Brain Freeze? Eu acho que aquele Brain Freeze nada mais do que era um juice de menta, só que eu acho que só tinha glicerina. Não sei se tinha o propileno. Pega a visão? Não pega a visão. Não dá pra ver muito, não. Tudo bem, mas melecou. Ó, tá escorrendo bastante. Não vou usar muito porque é bem gostoso isso aqui, parece. É, tô até com dó. Sabe o que eu queria fazer? É. Fica pra próxima aí, se vocês quiserem. Um roche só de e-liquid. Só testando pra saber se tá bom. E só se vocês pedirem. Então já deixa aí a hashtag. Para o vídeo, pausa. Enganei vocês, né? E bota a hashtag aí. Suquinho. Eu fiquei curioso pra saber o que acontece. Eu também. Aí você vai falar, nossa, Tufi, mas que roche todo cagado. Como você é youtuber e faz umas merda dessas quando você prepara o roche. Talvez é por isso que você nunca mostrou o seu preparo de roche. Exatamente. Você vai pegar a seda. Ó, a seda tem um lado liso e tem um lado áspero. Eu sempre pego o lado liso. Porque o lado áspero, na teoria, ele vai sugar o melaço. E o lado liso, não. É verdade. Ó, ó. Olha aqui. Olha que bacana. Se tem alguém distraído, assim, de bobeira no ambiente, você pega assim e dá um sustinho na pessoa assim, ó. Ó, a palminha da mão aqui, ó. Assustou ali. E olha aqui. Bonito. Toma mais umas pingadinhas aqui, né? Porque se não for por baixo, vai por cima. Pode pra mais, mano. Já que o dono autorizou, lambuzei. Tá boiando. Lambuzou? Lambuzou. Essa furação se chama La Furacion. Eu que inventei ela aí. Pode perguntar aí pra quem você quiser. E é a que mais sai fumaça. Quer dizer, às vezes não. Cara, uma coisa muito importante é que você tem que apertar pra caralho aqui, ó. Até a mão arder, assim, ó. Força, força. Olha lá. E se tiver usando folhas de alumínio Predator, não vai rasgar. E logo mais, logo menos, voltamos fumando. Eu tô sentindo o cheiro da maçã com canela. Se você acha que vai dar pra sentir o gosto da essência junto com o líquido, dá um like agora. Se você acha que não vai dar pra sentir o sabor do e-liquid, dá um like agora. Tá estranho. Eu sinto uma coisa mais quente, assim como se fosse a canela, bem fraco. Só que eu não tô conseguindo sentir o maracujá sozinho. Eu tô sentindo alguma coisa adocicadinha a mais assim no fundo, tá ligado? Eu acho que é a maçã verde, mas não tô conseguindo separar as duas. Porque o maracujá danai, mano, é muito forte. É muito forte. Negócio impressionante. Eu não tô conseguindo distinguir nem o maracujá nem a maçã verde. Mas na hora que eu puxo, que eu começo a puxar, eu sinto um quentinho assim, como se fosse da canela. Ficou uma coisa diferente. É que eu gosto muito do maracujá sozinho, tá ligado? Não vou dizer que ficou bom. Mas a ideia era saber se dá pra sentir o gosto de outra coisa, não se for pra ficar bom, não é um mix que eu quis fazer. Foi pra ver se dá pra sentir o e-liquid junto com a essência. E dá pra sentir uma coisa a mais aqui. Eu acho que no caso, se você quiser colocar uma menta, aí você sente muito mais o frescor. Como se fosse o Freeze lá, Brave Freeze, não lembro o nome dessa porra. Dá pra sentir um sabor diferente sim, ele dá uma quebrada no maracujá em si. Você sente o maracujá, só que bem mais fraco do que quando você fuma só o maracujá. Mas sabe o que eu achei? Eu achei que ele deu um gosto, mas não é parecido com o gosto que dá no verde. Ele muda. Mas sabe por quê? Porque o tabaco, ele modifica o sabor. O tabaco tem o amargor dele, sei lá o quê. Sim. Então quando você joga a essência, ele modifica. Então nunca vai ser o mesmo sabor do vape. Mesmo que você use o mesmo, tudo igual do vape, no tabaco ele vai mudar. Por isso que o tabaco nunca é tão doce quanto a essência do vape. Sim. Isso daí eu trouxe informação, não precisa perguntar pro Eduardo. Olha a informação aí. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional.
E não esquece de deixar a hashtag aí do suquinho pra gente fazer um roche só de juice. Esse deve ser interessante. Esse eu tô até com um pouco com medo. Você é idiota? Explodir não vai. É? Então é isso aí, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Não esqueça de deixar aquele like. E também siga aqui, ó. Eu aqui nas todas as redes sociais. Quando a gente atingir 3 mil inscritos, não deixa de se inscrever. Quando atingir 3 mil inscritos, vou estar sorteando aquele tapetinho da Rucadril junto com a Regal, que o tio Bob enviou aqui pra gente poder fazer esse sorteio. Assim que bater 3 mil inscritos no canal, vou estar sorteando eles lá no Instagram. Então, corre pro Instagram também e me segue lá no Instagram, por favor. E também a gente tem aqui aqueles cupons de desconto bacana dos nossos patrocinadores. A gente tem a Ruka Dealer, a gente tem a Narguilé, a gente tem a Cloud Hook, a gente tem o Tio Bob e a gente tem a Air. Olha lá. Porra, é cupom pra caralho, mano. Então corre lá, dá aquela moralzinha aí pro canal. Nem que você só compre uma essência ou a coisa mais barata do site. Um forte abraço pra vocês. Nunca mexa. E até semana que vem. E mexa sempre. E mexa. Deixa assim.